Posso? Boa tarde. Isto é o Diorama RC Atlantic Wall. Isto é o primeiro ensaio de mais um sistema de efeitos especiais. Esta zona aqui do bunker é o paiol. Aqui é onde param aqui caminhões, descarregam, aqui é onde se armazenam as munições, as caixas de munições, e aqui combustível. As caixas de munições depois transitam aqui para o verdadeiro paiol. No entanto, o combustível fica aqui. Ora, este efeito especial pretende simular o quê? Uma explosão aqui no paiol de combustível. Ou seja, o inimigo há de atacar, dispara contra isto e a determinada altura, ou através das metralhadoras, ou de uma granada, ou seja do que for, atinge aqui os bidons e vai acontecer uma explosão com outros efeitos especiais conjugados. Som, fumo, etc. No entanto, o efeito especial mais importante é este, que é a explosão propriamente dita. Eu vou acionar mecanicamente através da mão. Vou puxar isto aqui, que será acionado por um eletroímã, e agora vai ser manual.